Além dos buracos e lixo nas ruas de Goiânia, a capital ainda enfrenta outro grande problema: a quantidade de entulhos nos bairros. Aqui no setor Vila Nova, encontramos aquele sofá abandonado na calçada. Um pouco mais à frente, também encontramos, veja só, um veículo abandonado. Na carroceria tem bastante sujeira, ao redor também tem bastante entulho, lixo. Ele, inclusive, está sem uma roda e veja aqui na frente o que encontramos. Um outro sofá também abandonado. E não é só esse problema aqui na rua 220, não. Ali na frente também tem uma outra quantidade de entulho. Ou seja, a rua aqui está bastante suja. Bárbara Lauria passando pela cidade.